vocês. Dias que a luz teus olhos irei eu ser. Michelle. My flow is focus, bogus, y'all go home. Therapist said I should focus, I have reached the lowest. Psyche, I should know this, do you care, you probably. Confidence had lowered to a degree I thought would never show. Hey, hey, couple months to get my act together. See, see. She was for the, I was for the, she was for the. I said, man, I'm Joe, Joe, Joe. She was for the, I was for the. I looked at her, see. Look outside, you can't. Hey, sai, ele tá pra se esmunida. Mas a prima, então olha só, te quero a ti. Yes, pode crer. Na noite o seu é ligeiro. Fico à espera o dia inteiro. Do quê? Para poder desabafar. Mas como sempre, chega a hora da verdade e falta-me o à vontade. O que é, Francisco? Acabo por me calar. O que é que falta? Falta-me o cheiro. Tenho a escrever e rasgo cada vez a tremer mais. E às vezes até me engasgo. Nada a fazer. Braga, muito obrigado por esta noite. Tínhamos saudades semanas académicas. Façam um barulho para vocês. Obrigado, coração. Do Quero Ouvir.